O, sim, sim. o vagabundo. Tu acabou prendendo... Meus vizinhos. Seus vizinhos. Meus vizinho. Amigo de infância, a história é engraçada. Essa história já... já é engraçada, né, cara? Porque eles me desafiaram, né? Como é que começou tudo isso aí? De, desde a época do, de, de infância, para mostrar a proximidade que você tem com os caras. Sim, com o pai deles. Principalmente, pai deles. cara, é, pra quem ainda não conhece teu trabalho e não viu tua postagem anterior, entendeu? Vou, vou contar. Essa, essa história, lá é um pouco... É uma quadra de futebol onde eu jogava futebol quando era criança. Virou um ponto de tráfico mesmo. daqueles os caras não tinham medo de nada mesmo. Aí os moradores, tudo me mandando mensagem: Sargento, porra. Não tinha isso aqui quando a gente jogava bola. A gente era criança. O filho do fulano veio para cá, trouxe uma equipe e o tráfico pesado lá. Aí tá. Já tinha sido preso aí. Aí eu comecei a estudar como que eu ia pegar ele, né? O filho do cara Não, não já primeiro tinha sido eu ninguém pai dele. Primeiro eu liguei pro pai dele. Liguei pro pai dele. Irmão, o negócio é o seguinte, cara. Tu fala pro teu filho sair de lá, senão eu vou colocar ele na cadeia. Ô, oh, meu amigo, você é meu considerado. Muito obrigado pela dica. Eu Vou pegar ele lá agora. Vou tirar ele de lá agora. Foi lá e tirou o moleque. Mas esse cara, o pai? O pai Era é, teu amigo é, de infância. De infância, jogava futebol Joga comigo? Jogava com o tio. Futebol, meu amigão. Meu amigão. Inclusive virou meu inimigo agora, ele. Tem ódio de mim, né? Conversei com ele irmão, vai ser assim, assim, assim. Se eles não pararem, eu vou colocar eles na cadeia. Sem conversa. Me agradeceu. Passou um mês sumido, voltou lá pro mesmo lugar para vender. Já me mandaram mensagem: Sargento, ele tá aqui. Fui lá com a viatura, peguei ele, coloquei na viatura, Coloquei, a revistei, encostei ele lá na viatura, liguei pro pai dele: vem aqui agora. Sou gente boa, cara. Sou brother, entendeu? Dei uma chance. Não encontrei nada, né, que se eu tivesse encontrado. É, tava mas também presente. não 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 conversei com ele, né? O pai dele foi lá, pegou ele, meu irmão. Se eu te pegar aqui tu vai pegar um couro, mas já tinha perdido o controle já, entendeu? Sim. Pela segunda vez, a primeira eu liguei, a segunda ele foi lá, tirou o moleque, me abraçou, você é meu brother, meu amigo, meu considerado. Meu considerado, muito obrigado por, pela consideração em ter me ligado e para tirar ele daqui. Passou dois meses, ele sumiu, dois meses. Pegou o celular do pai dele, tava me mandando mensagem. Apareceu no Siqueira e teve meu irmão bombou lá no Siqueira, essa ocorrência. Mandou mensagem pra mim, áudio, áudio, filho dele. Como tá... se fosse pass se passando pelo pai, não? Não, não. Tipo... Ei, Salazar. Ei, garotão. Tu não vai me pegar lá, lá tu não vai me pegar, não. Porque eu não tô mais vendendo lá. Eu tô vendendo, que eu não vou parar, não. Mas lá tu não vai me prender, garotão. Lá tu não vai me prender. Aí eu comecei a salvar o vídeo, deixei tudo lá, o áudio. Ele deve e... ter mandado assim... Aqui. Um monte, um monte de, de áudio ele mandou. Eu, ah, tu quer pagar de doido? Bora me de força então. Bora ver. Aí eu falei bem isso pra ele, ei, tu tá me confundindo. Tu vai pensando que eu vou te apadrinhar quando eu te pegar. Aí sabe o que ele falou pra mim? Esse sargento é sem apapá. Se me pegar, é sem apapá. Se me pegar lá, pode me jogar na cadeia, garotão. Tirando onda. Vários áudios ele me mandou. É sem a papai ou o quê? Ah, cara? Sem apadreamento. Ah, tá. Sem apadreamento. Eu falei, tá bom, garotão. Ah. Voltou pra lá. Ele falou para mim que ia continuar, mas não ia continuar lá. Ele ia pro outro bairro onde eu não trabalhava. Passou dois meses, voltou pra lá, pro mesmo lugar. Ah, tá bom. Cheguei lá com a viatura, daquele jeitão, bagulhão doido em cima dele, perdeu, tá? Fiquei lá, vendo lá de cima, onde que ele escondia, que é um barranco, é, é, um, um, é uma torre, um barranco onde eu ficava com a viatura escondida, dava para ver onde ele escondia. Já peguei ele, já fui daquele jeitão para cima dele, o bagulho escondido debaixo de uma estelha, cadeia nele. O pai dele ficou puto comigo. Peguei, chegou a reportagem na delegacia, mandei os áudios tudo em um Siqueira. Toma, Siqueira. O Siqueira colocou lá o áudio, ele tirando onda comigo. Tirou onda comigo e foi para cadeia. Aí, bacana, foi para cadeia. Aí o pai dele chegou lá na delegacia puto comigo. Tudo que tu queria, tudo que eu queria o que, rapaz? Eu te chamei, tu levou teu filho naquele dia daqui de perto de casa e tudo que eu queria, eu dei uma chance para ele, porra. Tu acha que eu vou deixar de ficar vendendo bagulho aqui onde, onde a gente se criou, onde a gente jogava futebol? Porra nenhuma, não, meu irmão. E se eu pegar os outros, vai pra cadeia também. Três irmãos. Três. Bacana. Aí tá. Depois do flagrante, chega uma mensagem no meu celular. Porque o pai dele tinha meu número. O outro irmão dele mandando mensagem para mim. É, né? Tudo que tu queria. Tu, tu tá pensando que o corre vai, vai parar? O corre vai continuar, porque meu irmão foi preso e eu que vou ficar na linha de frente. Eu nem respondi. Vai hum. se fuder. Vai, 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 meu irmão vai rodar bonito. Aí ele pegou, falando para todo mundo lá na área: Quando aquele otário vier, eu vou correr. Quando, ele vier, quando eu vi a viatura de longe, eu vou correr. Eu falei: puta que pariu. Lá vai eu pegar o Uber de novo. <laughs> Fui de Uber. Como que ele vai correr de Uber? Encostei do lado dele, não corre é que tu perdeu. Peguei o batar com o bagulho todo no bolso. Cadê no segundo? Cadê no segundo? Beleza. Ah, o terceiro não me desafiou, mas ficou tirando graça na rede social dele. Não não me mandou mensagem. E nisso o pai e a mãe deles têm um ódio mortal de mim, cara, um ódio mortal. Aí cadê no segundo? Beleza. Acabou o movimento lá. Passaram seis meses. O outro foi vender. Droga. Cadeia também. Os três irmãos foram pra cadeia. E, e quando, quando a gente colocou o terceiro na cadeia, o pai dele veio, puto. E aí, meu filho, ele te bateu. Não, pai. Não me bateu. Porque ele gosta. Não, pai, eu entreguei a droga todinha para ele. Tava, tava aqui no meu bolso, entreguei a droga todinha, pai, sai daqui. Já chegou brabo. Já chegou brabo, entendeu? Por isso que ele continua, porque a família apoia, entendeu? Se o pai pegasse e desse um couro nele, não ia fazer. né? Não ia. Pois é, né, cara? E, e assim, já queria, já faz essa pergunta para tentar botar o polícia no erro, né? Pois é, mas ele só que ele se quebrou. E tal. Ele se quebrou. Que o, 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 o vagabundo, o filho dele falou que tava sendo preso. Não, pai, ele não me bateu, não. Tá aqui, é, é tudo meu. Fique tranquilo, vai, vai, vai. vai machão também, né? É. O, o, o Adão Machão, né? Que é bancar, né? É. Que é bancar de brabão. Agora parou, zerou lá o movimento, já tá com o tempão, não tem mais. Não tem lá na quadra, não. Mas os moleques que, que mandavam no. Foram tudo presos. Mas tudo eles preso. que tinham o contexto ou só tinha eles vendendo? Só eles vendendo, só os três. Os três filhos vendendo. Que, como é que pode? Do meu né? amigo de infância. De infância. Pra tu ver como é que é a. a... O destino, né, cara? E a importância da base familiar, né? Sim. Um vira polícia honrado e o Sim. outro tem três filhos e, infelizmente, os três... No crime, né? No crime. No crime. E a vizinhança, no... meu irmão, toda hora denunciando pra mim. Ninguém aguenta mais, tá demais, e tá ameaçando todo mundo aqui. Eu falei, não, pô, vou jogar tudo na cadeia, tia, calma aí. Tá facinho. um pra tranca, tá preso. Um deles tá preso até hoje. Cara, é, aí quem tá em casa assim, porra, mas aí o Sargento deu chance pro cara. Eu dei chance porque eu não peguei nada. E revistei não peguei nada, né? Não peguei nada. Tu deu alerta, ó, irmão. Então é, eu... Chegou a denúncia. É, se foi isso, é, eu vou isso, prender. Isso, com certeza. Então, se não for, fica ligado. Com toda certeza. E, e demorou três meses para um, seis meses para outro? Foi, foi. Nove meses prendeu os três. Não, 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 não. O, o segundo foi em uma semana. Uma semana é. depois? Só demorou para prender o um, um maior. <laughs>